Plantão policial trazendo a participação da sargento Ângela, uma ocorrência de estelionato, e depois vieram mais diligências, né, que se configuraram também no tráfico de drogas. Sargento Ângela vai trazer as informações. Boa tarde. Boa tarde a todos os ouvintes. Na realidade, foi através de uma denúncia, né, feita pelo pessoal da loja Oi, ao 190, né, da presença de um cidadão que gerou suspeita. Suspeita, né, de possivelmente que estaria com a arma na cintura, sob a camisa. E a partir dessa denúncia, ele deslocou para o estacionamento do Coelho Diniz. Saindo da Oi, ele deslocou para o estacionamento. E lá foi obtido, né, o êxito em abordá-lo, né, transitando em direção ao seu veículo. Antes dele chegar ao veículo, foi procedida a abordagem, tem então nada localizado. Contudo, no interior do veículo foram localizadas várias artes, dando a entender, né, várias artes de imagens, de cédula de 50 e 20 reais, dando a entender, né, que havia uma produção em série ali no interior do veículo. E a arma foi encontrada? Não, com relação à arma, negativo. Não encontramos, né? Encontramos somente essas artes que eu te falei, né? Dando a entender que haveria produção em série de cédulas de 50 e 20. E materiais para produção, né? De possíveis notas falsas, como impressora, tinta, tesoura. E esse indivíduo já tem passagens pela polícia? Ele tem, consta uma passagem por estelionato, né? Eu creio que por crime mesmo, modus operandi, né? Ele não especificou o que seria, mas com essa agora já é a segunda passagem, né? Consta aí no sistema. E agora à noite, durante mais diligências, a polícia encontrou mais coisas? É exato. Após a abordagem no estacionamento do Coelho Diniz, do supermercado, a gente deslocou para o posto policial, né? Com os materiais localizados no interior do veículo. E outras guarnições foram diligenciar na casa dele. E lá foram encontradas outras artes, né, de notas de 50 e 20 reais, umas já cortadas, né, no formato de cédulas, e também um pé de maconha, onde o filho dele assumiu aí a propriedade. Certo, então o filho dele também foi conduzido? Exatamente, será conduzido. Maior ou menor de idade? Maior de idade. Certo. O sargento Ângela, é bom destacar a participação da comunidade. Bom, no caso, veio a suspeição de algo, mas na verdade não era o que eles imaginavam, mas acabou ajudando muito no trabalho da polícia em descobrir outros crimes. Com certeza, né? Aí as funcionárias, né, da empresa ou pessoas que ali estavam, né, que te dirigiu ao Copom, né, passando essa denúncia aí, né, diante da suspeição, foi que ajudou, né, a lograr êxito nessa abordagem aí, né, e a apreensão desses materiais e prisão dos autores. E esses autores moram aqui em Patinga mesmo? Moro em Barbetânia. Ok, quem mais trabalhou com a senhora nessa ocorrência? O tenente Lindomar, com a equipe dele, o GPMO e tático, né, eu com a minha equipe, RP3, RP1.2, POP3, e todos juntos aí num só objetivo, né, de inibir e coibir o crime. Ok, sargento Ângela conosco no plantão policial. Repórter Daniele Soares. Plantão policial trazendo a participação de um suspeito. Sim. Por estelionato, né, na noite dessa quarta-feira. Sim. Em Patinga. Qual o nome do senhor? Antônio Cândido Filho. Quantos anos, Antônio? 51 anos. E, Antônio, como é que aconteceu? Qual a sua versão? Se a minha esposa não fez. Ah. Se eu não fiz, o meu negócio é plano. Eu não preciso de guilhotina. Meu plano é só digitar no computador e faz. Certo? Quando eu estou na estrada, eu vendo o plano, imprimo os planos e entrego. Né? Tanto que a impressora fica no meu carro. Mas aí o que eu pensei? Eu vim pensando assim, gente, se eu prender aquele homem naquela idade, vai morfar na cadeia, não vai? Ah, então o senhor sabia que era dele? Mas, se não é meu filho, não é minha esposa, não é eu, e eu tive um hóspede de 45 dias de porta fechada no meu quarto de casal, quem que é? A mãe? Mas por que o senhor então não denunciou ele? O que eu tô fazendo? Ah, mas agora, né? Ai. Agora sobrou pro senhor, então. Não, quanto a faz um argumento, são suas palavras, quanto as minhas. Eu tenho provas da minha defesa, eu não preciso de advogado, não. Certo. Entendeu? Ok. Eu não pedi advogado aqui, mas não. Mas tem quanto tempo que ele ficou nessa casa? 45 dias. E tem muito tempo que já saiu de lá? Não, tem pouco tempo. Inclusive, teve uma ligação para a vizinha dele hoje. E no período que ele estava na sua...